Bom, vamos lá. Boa tarde, pessoal. Eu sou o Marcos, aqui do MOIP. A gente preparou um conteúdo para vocês aí sobre boleto registrado, parceria com o Bling, que não é só um parceiro de conteúdo, mas a gente tem aí uma parceria de negócios, que o Sidney provavelmente vai contar melhor aí para vocês. Para quem não conhece, o MOIP é uma empresa, uma solução de pagamentos online, né? Então, a gente oferece todos os recursos aí para que as empresas recebam pagamentos em modelos como e-commerce, marketplace, pagamentos em aplicativos, assinaturas. E a gente faz praticamente semanalmente esse encontro aqui com vocês para passar esses conteúdos aí de negócios, né? O tema de hoje aí é essa mudança de boleto que está acontecendo no Brasil, né? Que agora vai ser obrigatório o boleto com registro. Para isso, a gente trouxe aí o nosso amigo do Bling, o Sidney. Tudo bem, Sidney? Tudo bem, tudo bem? Boa tarde, pessoal. Foi um prazer. Obrigado, pessoal. Obrigado, Marcos. Obrigado, MOIP, por essa oportunidade de novamente falar com vocês e falar um pouquinho mais sobre o boleto registrado, a importância, o que está acontecendo, o que muda. 2 dias atrás mudou de novo as regras e fica mudando constantemente. Então, para a gente dar um update sobre isso, para a gente conversar sobre isso um pouquinho, falar um pouco do Bling, um pouco do boleto registrado, um pouquinho das regras de como elas estão, como vão ficar e como vai ser. Show de bola. Pessoal, o Sidney ele vai tocar aí o conteúdo com vocês. Eu vou ficar aqui mediando o chat. Então, aí na tela de vocês tem uma opção aí de levantar a mão, né? Você clicando nessa, você consegue mandar a pergunta que a gente vai te respondendo aqui no chat ou no final aí do webinar, tá bom? Então, fiquem à vontade aí para conversar com a gente, que no final a gente retorna. Vamos Certinho? lá, vamos lá. Bom Deixa eu só conteúdo aí, puxar. pessoal. Valeu, valeu. Se eu jogar para a tela para cá, fica mais fácil. Bom, vamos lá, pessoal. O objetivo dessa palestra, desse webinar, é falar um pouquinho sobre a parte de boleto registrado. A gente vai começar falando um pouquinho da nossa empresa, da parceria com o Bling e tudo mais. O que é o Bling, né? Vamos começar. O pessoal pergunta: para que serve o Bling? O que é o Bling? O Bling é um sistema de gestão online, prático, seguro, integrado. O Bling foi feito para economizar tempo para as tarefas operacionais e para você ter tempo de ganhar dinheiro. O Bling é um sistema de gestão que funciona atrás das plataformas, dos comércios e tudo mais, para você poder administrar melhor o seu negócio. O Bling é uma solução online, o que é online? Nas nuvens, focado para os pequenos e microempresários. Pessoal, uma curiosidade, esse sistema de gestão custava muito caro antes, tá? Custava coisa de milhões para ter um sistema de gestão. Com a nuvem, com essa opção, é aquela mesma coisa que compartilhamento. Um sistema desse custava milhões e aí, com a nuvem, é possível compartilhar para pequenas pessoas aquele mesmo sistema que era feito com uma grande empresa. Então, com isso, a gente conseguiu colocar um sistema com baixo custo, um sistema que vale muito, com muito valor agregado em relação a isso. É aquela mesma história do compartilhamento do Uber, Airbnb, 99 Táxi, e aí vai. Você compartilha o carro, compartilha a casa, ela fica acessível. Então, eu vou falar um pouquinho do Bling, o que a gente faz. Depois eu vou chegar até a parceria do MOIP e chegar em boleto bancário, que é nosso objetivo. Só uma curiosidade, pessoal. Emitir uma nota fiscal, que é um carro-chefe muito forte do Bling, exige são mais de 60 cliques e 15 minutos de paciência no sistema gratuito que você faz. Com o Bling, a tua vida fica muito, muito mais simples para emitir a nota. Só isso aqui não foi o que eu estou falando. Isso estava na revista Isto é Dinheiro, acho que já faz um ano e meio dessa matéria. Então, tem um sistema de gestão. Só mais um detalhe, eu sugiro não comprar sistema. Por quê? Porque o sistema, de tempos em tempos, o governo vai mudando as regras e aqueles sistemas que você compra se tornam obsoleto. Vou dar um exemplo bem, bem real. Está lançando agora a nota fiscal 4.0. É uma mudança grande na estruturação de desenvolvimento. Quem tinha o sistema antigo e não tem o direito à atualização, muita gente perdeu o sistema.
A vantagem de alugar o sistema, pagar uma licença mensalmente, é essa. A empresa é obrigada a dar as atualizações e fazer isso. Essa regra nova, sobre a nota fiscal 4.0, tem um prazo máximo das pessoas começarem a gerar nota agora, dia 2 de julho. Tá? Então, quem não está, os sistemas que não estão preparados, vão ter que se adequar a isso. Não é boleto, é umas peculiaridades, só para falar, está muito na evidência isso. Tem que informar como quem está pagando o frete, se é o destinatário, o remetente, como você está recebendo a mercadoria, se é boleto, se é cartão e tudo mais. E quer dizer quem é o CNPJ do cara que está recebendo, que está sendo a maquininha que está recebendo isso. Desculpa. Entrou aqui uma ligação aqui. Desculpa. Então é isso. Como funciona? Vamos lá. As características do Bling. Ele é setup zero. A gente não cobra nada para colocar ele para funcionar. Intuitivo. A gente tem planos gratuitos para poder ser usado. Temos planos, a gente vai falar mais do preço em relação a isso, mas tem planos 0, 25, 50, 75, R$ 100. Depois a gente vai falar um pouquinho mais de cada plano em relação a isso. O Bling não é só emissor de nota, não é só emissor de boleto, ele é muito mais que isso. Eles são vários módulos, dentre eles de pedido, nota fiscal, estoque, contas a pagar, contas a receber, banco, recorrência, serviço. A gente vai falar um pouquinho mais sobre isso depois. A vantagem é que você pode acessar de qualquer lugar, isso é muito importante na atual conjuntura. Por que isso? Porque a pessoa tem que ser, se vira nos 30, ela tem que fazer, ela tem que se atender e trabalhar nas horas que é conveniente. Ah, fui à tarde levar o filho no médico. Não dá para trabalhar, ele trabalha do mobile. Chegou em casa, do computador da casa dele, ele consegue recuperar como se estivesse no trabalho, como se estivesse na fila do banco, tudo mais. E essa é a vantagem de ter um sistema 100% online. Então, procure, na minha opinião, o quê? Se precisa de um sistema de gestão, pela facilidade de emissão de nota, procure sistemas na nuvem, que permite acesso em qualquer lugar, e, de preferência, o Bling, porque ele é integrado com várias plataformas de e-commerce e muito mais, marketplace, integrações logísticas. O pessoal me pergunta, o Bling é seguro? É seguro. A gente trabalha com o servidor AWS 1000, que é um dos mais seguros, com servidores de contingência, backups automáticos. Vou fazer uma pergunta para vocês. Quantos de vocês fizeram a atualização de antivírus agora à tarde? Duvido, talvez um no máximo. O Bling já fez, com certeza, algumas atualizações hoje de antivírus, então a gente está verificando isso e tem pessoas monitorando essa parte constantemente para não ter perigo de invasão, hackeamento e tudo mais. A gente trabalha com uma tecnologia chamada PHP com MySQL. Por que eu falo bastante sobre isso? É uma linguagem muito leve e com um banco de dados muito seguro. Quem usa o MySQL, por exemplo, é o Facebook. Com aqueles trilhões de dados que eles têm, eles utilizam o MySQL. Então, segura. Vamos falar de boleto bancário? O boleto bancário é um instrumento de pagamento muito, muito utilizado no Brasil, que permite cobrança de valores. Você pode emitir de pessoa física ou pessoa jurídica, desde que tenha uma conta no banco e contrate uma carteira de cobrança junto ao banco. Esse é o boleto bancário tradicional. Com o advento do cartão de crédito, com o advento dos pagamentos de wallet, vai ter uma migração. Mas o boleto bancário ainda é, e vai ser nos próximos anos, um instrumento muito, muito relevante para o mercado brasileiro. Vamos falar agora um pouquinho sobre boleto sem registro e boleto com registro. Até tempos atrás, era muito usado mandar o boleto sem registro quando fazia o pagamento, do banco formava o boleto número 202020, pagou. Aí você ia lá e fazia a quitação. Só que o que estava acontecendo? Começou a gerar muita fraude, começou a gerar muito problema.
os bancos queriam que você registrasse, tinha sempre essas duas opções. Mas era aceito essa parte de boleto sem registro. Já de uns 2 anos para cá, os bancos, por questão de segurança, por questões para eles de melhoria de eficiência, eles falaram: a gente vai começar a obrigar todo mundo a registrar os boletos. E ele começou num processo, isso há uns 2 anos atrás, falou: boletos acima de 50 mil reais, é obrigado você, quando você gerar o boleto, informar para o banco, falar: eu gerei um boleto de 60 mil reais. E começaram a usar essa plataforma que todo mundo tinha que registrar os boletos acima de 60 mil reais. Não são muitos, mas começou desse jeito. Só que o objetivo era começar com esse valor e depois, escalonadamente, vai descendo esses valores até chegar a 1 centavo. É um processo que já está 2, 3 anos trabalhando em cima disso. Ano passado ia entrar forte, aí depois protelaram agora para o começo de, agora em junho, também em maio, um outro lote de redução. Mas é tanto boleto, só como uma curiosidade, pessoal. Sabe quantos boletos são registrados por ano no Brasil? 4 bilhões de boletos são brasileiro por ano. É muito boleto. Imagina o sistema dos bancos para saber as informações em relação a isso. É muito boleto. Só para falar então um pouquinho, para entender a história do boleto, o boleto sem registro representou em 2016 cerca de 40% dos boletos emitidos. Não precisava ser registrado no sistema bancário e podia ser pago em qualquer instituição financeira. Isso, esses 40 boletos, 40%, vai chegar a zero. Os 4 bilhões de boletos, eu até anotei aqui, eu vou falar daqui a pouquinho, a partir de 27 de outubro, vão ser todos, registrados. O pessoal fala: ah, mas o governo mudou, desmudou. Hoje a gente está com outro valor de corte. Eu vou falar daqui a um pouco sobre isso. Os bancos sabem que eles tentaram já colocar algumas datas. Era maio, depois virou junho, agora foi para agosto. Está logo aí. 25 de agosto, daqui 2 meses, 60 dias. Então, vai acontecer. É um caminho sem volta. Hoje a gente está no boleto acima de R$ 800. Então, se você emite um boleto de R$ 900, você é obrigado a registrar. Se não registrar e tentar pagar num banco que não é o banco que gerou, o banco não aceita. Então, façam os registros dos boletos. O pessoal fala: ah, eu sou obrigado? Acima de 800, sim. Abaixo de 800, e é mudado agora o corte, protelaram para 25 de agosto. Mas a minha sugestão é: já comece fazendo, comece a preparar, porque vai fazer. Protelaram, como sempre, uma vez, duas vezes, estão na terceira. Normalmente, dificilmente passa para a quarta. Mas está chegando esses boletos. Só como uma curiosidade, como funciona? O boleto com registro, ao emitir, o que acontece? É enviado um arquivo para o banco com as informações de identificação do comprador: CPF ou CNPJ, valor da compra, prazo, limite de pagamento, eventuais encargos e tudo mais. O banco fala que é mais seguro, mais controle, porém as taxas são maiores. Isso é um detalhe importante. Nessa obrigatoriedade de registrar os boletos, você vai ter que negociar com o banco a carteira, não pode ficar mais emitindo boleto que não seja registrado. Muitos bancos até estão aceitando boletos sem registro, mas cobrando valores muito, muito altos em relação a isso. Então, a gente fez essa parceria com o Moip com o objetivo de negociar. A gente fez uma negociação muito forte junto aos bancos. Ao invés, se você tentar, alguém que gera 40 boletos por mês, bate num banco grande, banco A, B, C, D, fala: eu tenho 40 boletos, qual é a taxa que você me dá? Um banco que vai dar por 5, 6, R$ 7 por boleto compensado. O que acontece? A gente chega com um pacote de boletos. Fala: olha, a gente tem uma carteira muito grande de boletos. O que você fizer para um, faz para o outro. Como assim? Com isso, a gente conseguiu negociar. É como se a gente estivesse comprando em atacado, e essa vantagem a gente repassa para os nossos clientes. Então, com isso, a parceria Bling e Moip conseguiu gerar um boleto com um valor muito, muito, muito atrativo para os nossos clientes. E está todo mundo feliz. Os bancos estão felizes porque a gente chegou com um pacote grande. Os nossos clientes estão felizes porque eles estão pagando o boleto. Eu já vou falar o valor, não é?
é por R$ 2,29, por boleto pago, não é por boleto emitido. Ah, mas o pessoal pergunta, Sidney, se o cara não pagar o boleto, paga alguma coisa? Não, não paga nada, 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 nada. É só pago quando ele pagar, a gente desconta os R$ 2,29 e te deixa o dinheiro limpo. Então, vamos fazer um cálculo meio... Vamos supor que você emitiu um boleto de R$ 100, a gente vai tirar já a tarifa de 2,29, vai entrar na tua conta 97,71. Limpo, já isso. Tá? Então, só mais um detalhe que eu queria reforçar. Os bancos, é muito interessante isso. Eles, alguns até cobram subtaxa quando o boleto você registra, te manda registrar, mas é um detalhe. Quando o cliente paga, ele vai lá e debita a taxa dele. Se o cliente não pagar, você vai deixar a conta lá pendurada. Quando você baixar esse título, ele também vai te cobrar. É como se tivesse baixado. O Bling não tem isso, tá? Não tem essa história de se o cliente não pagar. Se ele não pagar, você não paga, ninguém paga e fica nisso. Você somente vai pagar quando o cliente realmente pagar. Se porventura ele não pagar esse boleto, você não vai pagar nada para a gente. Dois, nada para a gente. Mais um detalhe, eu estava falando com um cliente nosso esses dias, o que aconteceu foi até engraçado. Ele fala, eu estou mentindo com o banco, eu estou pagando mais ou menos a mesma coisa, 2,29 direto com o banco, fui lá, registrei. Além de ser uma dor de cabeça, dele pegar o arquivo, tirar do sistema de gestão, importar o TXT, entrar no banco, exportar o arquivo, que tem que fazer tudo extremamente de PCI, tudo mais, ele foi lá, fez tudo extremamente tal. Aí o cliente não pagou um título de 2 meses atrás. Aí ele falou, Sidney, sabe quanto o banco X me cobrou? Chama taxa de manutenção de cobrança. O que é isso? Como ele ficou 2 meses sem pagar, o banco cobra uma taxa de manutenção. 6,32. E se ele deixar mais 2 meses, vai pagar 6,32 de novo. Ele falou, loucura, loucura, loucura. Falou, isso é muito complicado para a gente. Então, pessoal, do Bling não tem essa taxa de manutenção, parceria Bling Moip, não existe isso. Cliente não pagou, ninguém paga. Infelizmente, se você tem que gerar um outro boleto, o boleto está vencido, tem que gerar outro, ele vai pagar em cima de outro boleto, com outro valor, vai pagar somente sobre o valor pago. Boleto emitido não é cobrado, mesmo não pago. Por quê? Vamos falar um pouquinho. Tem vantagens também, tá? A vantagem dessa solução, desse boleto registrado, junto à nova solução da Febraban, é que o processo ele vai tornar o sistema mais digital. Se pegar o sistema de boleto, é um sistema antigo, tá? Desde 1990. E com isso, estava com muito problema de fraude mesmo. Esse era um problema que estava acontecendo. Isso já aconteceu com pessoas que eu conheço. Chegava um boleto, eles trocavam o código de barra, quando a pessoa ia pagar o boleto, invertia um boleto, colocava outro. Então, com a parte de registro de boleto, as fraudes tendem a reduzir nesse mercado de. Essa é a parte muito, muito positiva, muito legal. Tende a reduzir mesmo essa parte de fraudes bancárias sobre boleto, que é um problema que existe. Que a gente está administrando com essa nova solução. Então, e tem mais uma vantagem, que você vai poder pagar boleto vencido, que antes falava, lembra que estava escrito, ó, após o vencimento, pagar somente no banco emissor. Aí você tinha que pegar e no banco que gerou o boleto, fazer o pagamento. Com o sistema sistema digital que juntou todos os bancos, você pode pagar em qualquer banco. Esse é um ponto bem positivo nessa plataforma. Então, você vai ter maior transparência em relação ao cliente, então ele vai saber, quando ele já digitar o boleto, vai aparecer as informações excedentes, isso é muito legal. Vai permitir pagamento duplicado, se não vai permitir, então quem tentou pagar e tenta pagar de novo não consegue. Isso. O Ricardo, que é nosso parceiraço aqui do Moip, fala que tem muito problema com isso, de ele esquecer e pagar de novo. Acontece. Eu já não tenho esse problema. Eu não pago duas vezes não, porque eu pagou, acabou e não quero pagar de novo não. Vamos lá. Vamos para as datas, né, pessoal?
Essas datas foram atualizadas há uns 2 dias atrás, mais ou menos, tá? A Febraban mudou, era outras datas, e essas são as novas datas que estão tá vigorando. Então, hoje é acima de R$ 800. Como diria o banco, para ter melhor, é uma estrutura complexa, tá? São 4 bilhões de boletos por ano, são 400 milhões, mais ou menos, 350 milhões de boletos por mês. Então, cada vez que vai reduzindo o valor, vai aumentando a quantidade. Então, era uma data de corte agora, se eu não me engano, em junho, eles protelaram para agosto, tá? Então, vai reduzir. Vamos supor, se você começar a emitir um boleto, vamos dar um exemplo claro. Agora, faturado 15 e 50 dias, certo? Dois boletos, uma cobrança, uma nota fiscal de R$ 1.000, um boleto de 500 e outro de 500. Um vence dia 27 do 7 e outro 27 do 8. Você já tem que já registrar esse boleto, senão você vai ter confusão para receber esse valor na data do vencimento. E R$ 400 já é um valor bem já mais usual. Lembrando que as datas são R$ 400, ou assim, dia 25 de agosto. Aí vamos para o dia 13 do 10, 100. Dia 27 do 10, 1 centavo. Mas lembrando que você sempre gera o boleto agora para faturar 30, 60, 90. Então, quando você vai ver, já deu os 90 dias. Então, estamos falando 7, 8, 9. Mês que vem, você tem que começar a gerar os boletos acima de R$ 100. Se for faturar em 3 vezes. Depois, tem mais um lotezinho pequeno, mais um mês, que são boletos de cartão de crédito, que são boletos de doação, que entra nesse lote, último lote. Mas é isso aí. Qual é a parceria Bling Moip, né? A gente negociou o seguinte: ah, eu emito 10 boletos por mês, quanto eu vou pagar? R$ 2,29 por boleto pago. Ah, eu emito 300 boletos por mês. 2,29. Fixou o valor nesse 2,29 porque o objetivo é: pequenas empresas tinham muita dificuldade de conseguir uma negociação boa com os bancos. E nosso objetivo é esse: democratizar a opção de um preço justo dos boletos bancários. Então, esse é nosso objetivo, essa é a nossa vontade, isso é o que a gente estava procurando. Só um negócio que é muito legal. Eu vou fazer uma simulação. Você gera boleto pelo Bling e você gera o boleto pelo banco. Você tem duas opções. Pelo banco, você vai lá, tira uma nota fiscal, você quer gerar o boleto, você entra no banco, digita sua agência conta, põe a senha de segurança, entra em cobrança, gerar cobrança, faz toda a digitação. Nome do cedente, endereço do cedente, CNPJ ou CPF do cedente. Todas as informações, aperta o botão, gera o arquivo. Esse arquivo gera um PDF, você vai lá e manda por e-mail do cliente. Ótimo. Esse é pelo sistema bancário, você direto no sistema do banco. Pelo Bling, como funciona? No sistema administrativo, você já tem os cadastros do cliente, o nome, o endereço, o CEP e todas as informações dele. Você aperta um botão, R$ 100, aperta o botão, boleto gerado, registrado junto à instituição em questão de segundos, tá? Aperta um botão, já emite um e-mail com um boleto para o cliente final. Então, pessoal, com a atual conjuntura, a gente tem que reduzir custos, ser eficiente e tudo mais, a gente não pode ficar perdendo tempo em partes burocráticas. Igual se demorava para tirar 15 minutos uma nota fiscal, você não pode perder tempo. Mesmo que seja 2, 3 minutinhos para gerar cada boleto bancário. Ah, e detalhe, esse processo é quando você gera e quando o cliente paga. Você vai ter que entrar no banco, verificar se o cliente pagou ou não pagou, alterar o status. No Bling, não. Quando o cliente pagar, você gerar, fizer o pagamento, o cliente pagar, o Moip checa no banco, o Moip passa a informação para o Bling e está tudo registrado dentro do RP. Então aparece lá uma bolinha verde quando está em aberto e quando está pago, automaticamente fica cinza e já fica como quitado esse título. E esse dinheiro já fica creditado na sua conta, na sua carteira Moip,
você mantém esse dinheiro lá. Falando do dinheiro MOIP, só como você pode deixar lá, acumular e deixar represado no MOIP e fazer o saque para sua conta corrente, hora que for conveniente, não, você vai fazendo isso e represa esse dinheiro, sai da conta virtual do MOIP para sua conta corrente do banco comercial normal. Só vamos voltar a isso. É uma estratégia ideal para clientes estruturados. Apenas 2,29 por boleto, valor fixo, agilidade, praticidade para gerar e para receber, e só paga boleto quando ele tiver quitado, não na geração. Para ativar, é bem simples, tá? Você pode ativar ele pelo Bling, do Bling ele já gera uma conta no MOIP, do MOIP já abre o token tudo automatizado. Pessoal, só que tem uma novidade. Ele estava disponível essa opção de plano apenas para o plano Cobalto ou maiores. Qualquer cliente nosso, desde o plano gratuito até o plano de 25, 50, qualquer cliente pode emitir boleto pelo Bling MOIP e pagar os 2,29. Ah, emito dois boletos para pagar 2,29. Quando o cliente pagar. Se não pagar, não vou te pagar, a gente não vai cobrar também, porque ele é debitado do valor cheio do pagamento. O pessoal me perguntou, eu tenho um MEI, eu posso usar o Bling MOIP? Pode usar. Você não precisa nem, ah, preciso abrir carteira no banco, preciso pedir número de carteira, não precisa de nada. Tem uma conta, o dinheiro entra na tua conta, é feito automaticamente, feito os resgates na conta MOIP. Outra pergunta, o pessoal fala, eu posso gerar boleto bancário na minha conta pessoa física? Pode. Você gera pelo MOIP, faz o cadastro pelo MOIP pela pessoa física e a gente faz o recebimento e te manda para conta pessoa física. Lembrando, você tem que respeitar o cadastro pré-apresentado. A parceria pré-gestão mais estruturada e agora com um processo de gestão muito mais econômico. Na emissão, com preço justo e na simplicidade de também nos recebíveis. Porque faz diferença, pessoal. Ah, o cliente pagou, não pagou. Quitar o título, o cliente não foi pago. Bom, eu tentei fazer uma apresentação simples e objetiva, falando um pouquinho do Bling. O MOIP é uma empresa muito forte, a gente escolheu trabalhar com o MOIP, a gente fez a questão de ter uma parceria MOIP, que é uma empresa Wirecard, que é uma empresa, ele está na Bolsa da Alemanha, é uma empresa muito séria, muito correta, e deixar dinheiro com. É uma tremenda responsabilidade, tanto para o MOIP como para a gente, como a gente está parceiro, então a gente sabe que a gente tem que procurar parceiros corretos, parceiros grandes, parceiros honestos que tenham força de negociação em relação a isso. O Bling é uma empresa investida pelo Fundo Criatec, também a gente tem um nome lá, cuidar de dinheiro de terceiros, querendo ou não, esse dinheiro fica um pouquinho transitado no MOIP, a gente monitora isso, existe uma responsabilidade, por isso que a gente escolheu o MOIP, quis ter o MOIP como lado a lado nessa parceria, para juntos a gente chegar lá e trabalhar com esse preço bem, bem competitivo. Com a nova parceria, o que muda? Basicamente, essa parte que a gente já falou. Uma das mudanças é que o boleto vencido pode ser pago em qualquer instituição financeira ou canais de atendimento disponível. Essa é uma vantagem. E, além de não poder ser pago duas vezes o boleto, existe uma redução de fraude. Eu acho que tem a parte positiva, a gente tem que levar em relação a isso. O pessoal pergunta: os boletos poderão ser pagos em qualquer canal de pagamento? Sim. Se você, os vencidos e os não vencidos. Vamos supor que chega um boleto. Venceu dia 10 de fevereiro. É, gerado pelo Itaú, quero pagar no Bradesco, ou vice-versa, você pode fazer o pagamento. O pessoal está me perguntando, a gente fez alguns FAQs aqui, de repente perguntas e respostas, só para a gente adiantar, para deixar o mais completo possível esse conteúdo. Mas a gente está aberto para perguntas depois. Boleto com valor diferente.
na emissão pode ser pago? Sim, será possível desde que o beneficiário estabeleça essas condições. Se ele não estabelecer, não pode fazer isso. Voltando a essa questão, o que acontece se o mesmo boleto for pago duas vezes? Isso não vai acontecer, acabou a história. Em relação ao layout, nada muda em relação a isso. Haverá mudança de código de barras na emissão de segunda via? Não. O código de barras será mantido e tanto você vai usar o mesmo código de barra com o boleto vencido. O pessoal fala, essa nova plataforma da Febraban vai acarretar aumento de custo? Para o pagador, não haverá cobrança de tarifa pela emissão. Para os emissores, zero. Existe uma negociação com as companhias com instituições financeiras. Eu acredito que existe uma negociação. Então, Sidney, só um minutinho. Está falhando o seu áudio, então a gente não ouviu essa última parte da plataforma de cobrança. Você vai acarretar algum aumento. Você poderia repetir? Falou em relação ao custo, para quem está pagando o título, vai se manter o mesmo valor. Para quem gera os títulos, na minha opinião, vai ter aumento de tarifa, direto e indiretamente. Você, primeiro, diretamente, quando o cliente não pagar, você vai ter que pagar a taxa do título. Existe também, como eu falei, essa taxa de manutenção de boleto em aberto, que também vai ter essa taxa em relação a isso. Então, na minha opinião, vai aumentar para as empresas o custo. Só para falar um pouquinho do Bling, tá? Só para dar um overview. Quais são nossos módulos? A gente tem de nota fiscal, seja eletrônica, comercial, serviço, controle de estoque, cadastros, vendas, integração, vários meios de integrações. Eu quis falar um pouquinho mais dessa parte de integração de e-commerce, integração logísticas, porque o pessoal, o cliente MoIP gosta muito de e-commerce. E tem, a gente não é só um RP de e-commerce, mas a gente é muito focado, a gente tem olhos muito cuidadosos para esse mercado. Mas a gente atende outros mercados, desde serviço, varejo e outras coisas mais, com o nosso cliente caixa. Todos os nossos módulos contemplam a parte de relatórios para você ter um total controle da sua companhia. É isso. Eu quis dar um overview. Eu queria agradecer novamente o pessoal do MoIP pela parceria e queria agradecer a todos que estão aí participando, nos ouvindo, por ter usado esse seu tempo de vocês para ouvir um pouquinho da gente. E eu estou aberto às perguntas, para vocês precisarem de dúvida em relação a isso. Foi um prazer falar com vocês. Show de bola, Sidney. Por enquanto, a gente não recebeu ainda nenhuma pergunta aqui do pessoal. Eu acho que essa sua última parte aí, com as possíveis perguntas, já deve ter sanado bastante aí a dúvida do pessoal. Pessoal, se alguém tiver alguma dúvida, pode mandar aqui para a gente que a gente já vai respondendo, tá? Eu vi que a Jéssica aqui mandou um oi. Jéssica, você tem alguma pergunta aqui para o Sidney? Sidney, eu tenho, aproveitando aqui o espaço, para a gente, pode ser uma dúvida das pessoas também, né? Essa geração do boleto, nessa parceria com o MoIP, ela é feita inteira sempre dentro da plataforma do Bling, né? Não, ainda não há tipo, uma integração com e-commerce direto ou com o MoIP que faça esse gerenciamento. A pessoa, ela entra dentro do site do Bling e faz ali manualmente esse boleto, é isso? Perfeito, perfeito. Boa pergunta. Vamos lá. Se você tem um e-commerce e o e-commerce faz o faturamento, o e-commerce que gera o boleto bancário e faz os recebíveis. Vamos supor que você vende pelo e-commerce e chega um cliente teu e fala, olha, eu quero faturado 30, 60 e 90. Você fatura para mim? Então, tirar esse boleto adicional, você vai tirar pelo Bling, e o Bling faz a comunicação com o MoIP, e o MoIP faz a comunicação
com o banco. Show. É, a Nossa, gente tudo. recebeu aqui uma outra pergunta da Natália. Ela perguntou qual o tempo de registro dos boletos. Instantâneo. Acredito, Você. já seria o tempo, Não, será que. gerou. Não, não, na hora, porque tudo por sistema eletrônico. Você apertou, gerou o boleto no Bling, pôs o nome, endereço, e mandou, e confirmou, e enviou o cliente, já está registrado no MoIP, e o MoIP já registra no banco. É questão de segundos. Show. A gente recebeu uma outra pergunta aqui da Gisele, que ela perguntou se sobre as taxas, né? Que você esclareceu as taxas do Bling, ela queria saber quanto as taxas do MoIP. Gisele, na verdade é uma taxa só, tá? É uma parceria do MoIP com o Bling, né, Sidney? E é Perfeito. um único valor, você não paga nada além desses 2,29. Perfeito, isso mesmo. É 2,29 boleto pago e única vez. Tá? Paga tanto para. Na verdade, quando o cliente pagar, é descontado isso e já está na tua conta esse crédito limpo por 2,29 para limpo, limpo, limpo. Certo. A gente tem alguma, deixa eu ver aqui. Sidney, está online? Desculpa, caiu minha câmera, deu. Voltou, A voltou. Jéssica, ela perguntou o seguinte, ela falou que ela vende fronhas online, e ela vende para alguns salões que às vezes cancelam o pagamento referente do mês seguinte, né? São grandes pacotes. Nesse caso, ela precisa emitir a nota antes? Ela falou que ela é MEI. Eu não entendi. Ela, a nota Precisa é a achar. parte fiscal. Isso. Ela vende fronhas online, só que às vezes ocorre dos clientes cancelarem referente ao pagamento do mês seguinte, né? Ela falou que fazem grandes pedidos, grandes pacotes. Se ela teria que emitir essa nota antes, né, de talvez gerar o boleto, né? Ela falou que ela é É, o registrada no Bling. certo, vamos lá, a parte de nota tem que ver com o contador. Mas a nota fiscal você é obrigado a gerar quando você faz a venda da mercadoria e transita a mercadoria. Junto com a nota, você gera os boletos, 30, 60, 90. Se o cliente não pagar o boleto, você pode cancelar o boleto, gerar um novo boleto daqui 30 dias posterior. Então, se você cancelar um boleto e gerar um segundo boleto, você não vai pagar nada pelo primeiro boleto. Ou se o cliente for lá depositar o dinheiro na sua conta, você cancelar ou abandonar esse boleto, você não paga nada em relação a isso. Então, só para tentar ser mais claro. Vamos supor que você mandou o colchão, mandou para a pessoa. Aí a pessoa recebeu um boleto de R$ 400 para vencer dia 12. Aí ela não pagou. Você não me paga nada. Aí ela fala, você dá duas opções. Vou tirar um novo boleto para vencer dia 14. Se dia 14 ela pagar, é descontado. Vamos supor que ela, esse boleto de dia 14 ela não pagou de novo. Ela resolveu depositar no dia 15 na sua conta. Então você não, o boleto não vai ser cobrado nada nem na geração, nem na baixa primeira, nem na segunda baixa. E quando ele depositar na sua conta, vai entrar na sua conta depositada. Vamos supor que ele não paga no quinto, se ele pagar os 400 nesse boleto. Ele resolveu pagar. Ele vai pagar os 400 e vai entrar na sua conta livre 397,70. É o valor menos 2,29. Deu para Show. entender? Deixa eu ver aqui se tem mais alguma pergunta. Sidney, eu acho que é só isso. Eu acho que a gente não tem mais perguntas. Então, queria agradecer você aí pela parceria mais uma vez aí com a gente, mais um webinar. Ó, acabou de chegar mais uma pergunta aqui. A Opa. pessoa, a Givelle, ela perguntou se ela. Ela falou que ela emite boletos referente a doações, que ela é uma ONG. Então, ela pode emitir boletos sem estar vinculada à emissão de nota fiscal. Pode. Eu não conheço muito a parte de fiscal, não é. A gente é um RP fiscal, mas tem que ver com o teu contador como funciona essa parte de emissão. Em relação ao boleto, em relação à doação, que também está mudando isso, vai entrar,
É o último lote que vai entrar no mês 11. Mesmo os boletos de doação vão ter que ser registrados, tá? Mesmo doação, que é o último, vai ser o último dos boletos a ser registrado, mas também vão ser registrados. Então, se você gerar, vamos supor que você tenha doação, você tem 300 pessoas que você gera o boleto, faz isso. Se você gerar os 300 boletos hoje, pelo Bling, usando o boleto do Moip, quanto você vai pagar? R$ 2,29 por boleto que for entrar na sua conta. Lembrando que doação vai ser o último que vai fazer, mas também vai ser obrigatório o registro dos boletos. Certo. É, chegou uma outra pergunta aqui da Naline. Ela falou que ela tem o um plano do Bling, né, o Cobalto, e ela gostaria de saber se ela precisa mudar de plano para utilizar o boleto registrado aí dessa parceria, e se há a possibilidade de adicionar multas, juros e protestar diretamente o boleto caso não seja pago. Bom, vamos lá. São duas perguntas. Primeiro, não precisa mudar plano. Você só precisa habilitar o boleto Moip, tem um passo a passo no nosso manual que explica como faz. Em relação à multa, juros, não dá para fazer isso ainda, tá? Então, o que a gente está trabalhando é que você aperta o botão, gera o boleto, com vencimento dia 13 de fevereiro, 13 de junho. Se o cliente não pagar, você pode gerar um segundo boleto. Em vez de R$ 100, se adiciona sua multa, juros, correção em cima disso. Ou não, se quer isentar. Também não dá para protestar esse título, porque, na verdade, ele gera, esse título é gerado com o seu nome e do Moip junto. Então, não dá para fazer um registro, envio para a cartório em cima disso. Mas você pode, se o cliente não te pagar, você pode protestar o cliente posteriormente via cartório. É possível isso. Certo. O Jackson, ele mandou aqui uma pergunta, perguntando se como funciona os boletos para marketplace, né? Se o marketplace que fica responsável pelo pagamento da taxa. Jackson, eu não acredito que dentro da parceria do Moip e o Bling não se aplicaria um marketplace, né? O Sidney. Não. Acredito Os que não. boletos Ele tem que de... negociar direto. Oi? É. Não, é isso mesmo, é isso mesmo. Precisa negociar diretamente com o Moip, né? E dentro do nosso produto de marketplace, ele é bem flexível, né? Então, você como dono do marketplace, você vai definir as suas regras para os seus sellers, né? Para quem está vendendo dentro do seu marketplace. E na hora dessa configuração, junto ao Moip, você vai definir quem é que fica com o pagamento das taxas, né? Só uma coisa também que vale lembrar, é que esses valores que o Sidney falou são referentes apenas à parceria do Moip com o Bling, né? Então, caso você negocie diretamente com o Moip para que você receba no seu e-commerce, no seu marketplace, aí é uma outra um outro tipo de negociação de taxa, de valores, que não reflete essa parceria que a gente tem aí com o Bling, né? Foi uma parceria que a gente fechou entre o Bling, o Moip e o banco, e não reflete necessariamente ao que a gente trabalha aí por fora. Então, seria legal você entrar em contato aqui com o Moip para que um vendedor possa te fazer uma proposta e explicar a fundo aí como que funciona isso. Mas, quanto a isso, você pode ficar tranquilo que quem decide, quem fica com a taxa, é o dono do marketplace. Então, isso tem que estar lá dentro das suas regras para os seus vendedores, mas você pode passar a taxa para quem está vendendo dentro do seu marketplace, tá? Ou você pode assumir, só vai depender das suas regras. É um pouco mais modular, aí, mais flexível, tá? Deixa eu ver aqui se tem mais alguma pergunta. Ó, a Natália está perguntando aqui se com o Bling, após o boleto gerado, o cliente já consegue pagar logo em seguida, no mesmo momento. Consegue. Você gerou o boleto do Bling, questão de 3, 2, 3 segundos depois, essa informação é enviada para o Moip, enviado para o Moip já envia para o banco. Então, quando chegar o e-mail dele, já está tudo registrado no banco. Então, ele pode pagar e vai estar tudo prontinho. Porque a gente não trabalha com movimentação de arquivo. O registro é feito via web service. Então, consegue fazer isso.
uma forma rápida e eficiente. Certo. A Naline mandou mais uma pergunta aqui. Se o repasse, né, após o pagamento do boleto, ele cai diretamente na conta, ou é preciso ela ir até uma conta Moip e solicitar esse saque? Bom, vamos lá. O dinheiro, vamos supor que você emitiu 10 boletos, fica tudo represado na sua conta Moip. Fica lá o dinheiro parado. E você precisa solicitar o saque manualmente, falar, vamos supor que tem R$ 1.000 na sua conta Moip. Você aperta sacar dinheiro, aí ele manda para a tua conta corrente. Não é automático, você tem que solicitar isso para o Moip e pedir para ele o resgate. Show. Uma última pergunta aqui. A Gisele perguntou se tem um número máximo de parcelamento, né? Gisele, essa solução aqui do Moip e do Bring, ela é só para boleto, tá? Então, boleto não há como parcelar algum valor, né? Os valores são pagos à vista. É que o pessoal, normalmente, pode pegar, eu tenho uma nota fiscal de R$ 1.000, parcelado em 10 parcelas de R$ 100, uma por dia, para julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. E aí vai. Então, ele gera 10 boletos. Você pode gerar, entendeu, quantos boletos necessários para isso. Uma boa pergunta, acredito que 12, 15 boletos, tranquilamente gerado. Porque é muito usual no boleto bancário você gerar. E os 15 boletos vão ser os 15 registrados, e toda vez que for pago, é quitado um a um. Certo. Sidney, a gente não tem mais uma pergunta, então a gente vai fechar por aqui. Mais uma vez, obrigado. Pessoal, se ficou alguma dúvida, se vocês querem conversar diretamente aí com alguém para entender melhor isso, a gente tem um e-mail, que é o bling@moip.com.br. Então, vocês podem entrar em contato com a gente, a gente vai ter o maior prazer em tirar as dúvidas de vocês. Fiquem de olho aí no. Nas redes sociais do Moip, nos nossos e-mails. A gente faz conteúdo como esse sempre, praticamente toda semana. Então, é super interessante vocês se manterem atualizados acerca de tudo que está acontecendo aí no e-commerce. Sidney, você quer dar algum recado aí para o pessoal? Agradecer novamente a oportunidade, professor Moip, por vocês estarem aí presente ouvindo a gente. Vou deixar o meu e-mail, é Sidney, Sidney, @bling.com.br. Se alguém tiver alguma dúvida, algum questionamento, também tá, fiquem à vontade para me chamar, mandar e-mail. E gostaria, fiquem à vontade para testar o sistema, com certeza vocês vão ficar bem, bem satisfeitos, não só pelo preço, mas pela facilidade do sistema e a facilidade de não ter que ficar entrando nos bancos e registrar os títulos e tudo mais. Vai simplificar bastante a vida de vocês. É isso. De bola, Sidney. Até a próxima, viu? Tchau, tchau. Valeu, pessoal. Obrigado. Valeu.